nada, nada pode nos parar. Nada pode parar você. Nada pode parar aquilo que Ele já começou na sua vida. E Ele está aqui. Ele está aqui hoje para nos dar a vitória. Tentaram me parar, me fazer desistir, mas eu não vou negar a fé que há em mim. Eu tenho uma missão, eu vou seguir Jesus, porque eu não abro mão do evangelho da cruz. Mesmo que pedras venham contra mim e com palavras queiram me louvor pelos séculos dos séculos. É nele em quem temos crido, Ele que é poderoso para fazer abundantemente além. Preste atenção, para Ele fazer abundantemente além, Deus não tem gota a gota.
volta. A medida dele é recalcada, é sacudida, é transbordante. O que ele tem para fazer é abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos. É firmados nessa fé, é firmados nessa confiança. É como resposta ao amor de Deus, que ofereceu o seu Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Que eu lhe convido agora para nós ofertarmos em gratidão, em fé, para nós ofertarmos com ousadia por aquele e para aquele que nos amou e que está cuidando de nós. Então, neste momento, faça a sua oferta, o seu dízimo, como resposta à gratidão e à fidelidade de Deus para contigo e a nossa para com Ele. Os dados bancários da nossa igreja estão aqui abaixo do visor, aqui na tela, para que você possa ofertar e dizimar. Também à sua esquerda, o QR Code, para você acessar o aplicativo PicPay, para você fazer a sua oferta de maneira segura, e também pelo aplicativo PicPay, qualquer que seja as outras transações que você possa fazer. Que o Senhor te abençoe, o Senhor vai multiplicar, e eu ministro, não vai faltar farinha na panela, nem azeite na botija. Que o Senhor te abençoe em nome de Jesus. Eu vivo pela fé, diga isso. Eu vivo pela fé e tenho um Deus que estende a mão pra me levantar. Certeza que nós avançamos, é nessa certeza que nós vivemos, é nessa certeza que eu e você devemos nos mover, na certeza de que nós temos um Deus que nos sustenta, um Deus que nos protege, o Deus que nos salva, o Deus que nos liberta, o Deus que nos cura, o Deus que faz novas todas as coisas. Nós temos um ponto de referência. É isso que nos diz a palavra do Senhor, que aquele que tem Jesus tem um ponto de referência. E a palavra nos diz: olha, mantenham os seus olhos no ponto de referência certo. Mantenha os seus olhos naquele que é o autor e o consumador da sua fé. Mantenha os seus olhos no Senhor Jesus, aquele que venceu, aquele que nos dá vitória, aquele que nos dá vida, aquele que nos salva, aquele que nos sustenta. E eu quero que nesse momento você diga: bendito seja o nome do Senhor Jesus. Eu quero compartilhar com você nesse momento uma palavra.
uma palavra que eu tenho certeza que vai alcançar o seu coração, que vai alcançar a sua vida nesse instante. Eu gosto muito desses salmos que eu tenho lido praticamente todos os dias e decorado, feito com que a minha mente absorva essa palavra. Salmos de número 33, verso 18, diz: mas o Senhor, preste atenção, o Senhor protege aqueles que o temem, aqueles que firmam a esperança no seu nome, no seu nome que é rocha, que não se abala, no seu nome que é força e poder, no seu nome que é vida, no seu nome que é esperança, no seu nome que é luz. Nós não nos movemos, nem lutamos, nem enfrentamos as nossas adversidades e os nossos inimigos na força do nosso braço, não. Nós nos movemos, avançamos, caminhamos, não é com no nosso poder ou na nossa autoridade, mas é no nome de Jesus que nós nos movemos, é na autoridade e no poder que há em o nome do Senhor Jesus Cristo que eu e você devemos lutar as nossas guerras, que eu e você devemos entrar nas nossas mais ferrenhas ou simples batalhas. É no nome de Jesus que deve estar e onde deve permanecer a nossa fé, a nossa esperança. Preste atenção nisso. Não coloque a sua fé, não coloque a sua confiança, não coloque os seus olhos, o seu coração na ideia de um homem, no pensamento de um homem qualquer. Esqueça isso. Não. A sua fé, a sua esperança, a sua convicção, a sua certeza, os seus olhos, o seu coração, a sua mente deve permanecer naquele que é o autor. É Ele quem gera, é Ele quem coloca no seu interior e no meu interior a fé. A fé. É Ele o autor da nossa fé, Ele é o princípio, é nele que a nossa fé existe. Não são nas coisas, mas é nele que deve permanecer os nossos olhos. Ele é o autor e Ele também é o consumador, é Ele quem conduz a nossa fé à realização, à concretização daquilo que hoje nós só conseguimos enxergar pelos olhos da fé, porque fé é certeza daquilo que ainda não se vê e convicção daquilo que eu espero, daquilo que eu aguardo, daquilo que eu almejo, daquilo que eu tenho buscado. É nessa fé que eu me movo, é nessa direção que eu me movo. E é nessa força, é nesse poder, é nessa autoridade, desse nome que eu me movo, no nome de Jesus. Então todas as suas atitudes, todas as suas palavras devem ser atitudes e palavras baseadas no poder e na autoridade que há em o nome do Senhor Jesus Cristo. Nós temos à nossa disposição o uso desse nome. Eu não posso enfrentar o diabo na força do meu próprio braço, eu não posso enfrentar os demônios na força do meu próprio braço, eu não consigo vencer a opressão maligna segundo a minha capacidade intelectual, porque Freud disse isso, porque Allan Kardec disse isso, porque o teólogo fulano de tal disse isso, disse, morreu, foi para o céu, foi para o inferno, sei lá para onde é que foi, mas morreu, passou. Não,
eu me movo naquele que morreu, mas venceu a morte, ressuscitou, está vivo, está comigo, está aí com você, está aqui comigo. É nele, é na autoridade, no poder do nome de Jesus Cristo que nós devemos nos mover, que nós devemos viver. Não é no conhecimento de uma religião. Eu quero passar para você hoje esse espírito de fé, porque a palavra do Senhor nos diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Você pode ser um bom religioso e achar que está agradando o Senhor. Você pode ser um bom religioso e ser um incrédulo maravilhoso. Você pode acreditar muito na religião e desacreditar do poder de Deus. Você pode saber muito bem os procedimentos da sua religião, os procedimentos cerimoniais da sua religião. Você pode muito bem conhecer as normas, as leis, os usos e costumes da sua religião, mas você pode não acreditar em nada que está escrito aqui nessa palavra. De nada vale, de nada adianta sermos bons religiosos, porém incrédulos maravilhosos. Eu sei muito bem, conheço muito bem os ritos da minha religião, mas esse negócio de mover do Espírito Santo, esse negócio de palavra profética, esse negócio que Deus cura, que Deus... Não, isso aí passou. Isso aí é a história da carochinha. É desse povo que Deus não gosta. É essa atitude que Deus rejeita, uma atitude religiosa, porém distante de uma realidade de vida. É por isso que muitas vezes, muitas pessoas têm o coração dominado pelo pânico, dominado pelo medo, pela angústia. Medo, tem gente que tem medo dos tempos, gente que tem medo do passado. E por causa do medo do passado, não aproveita o presente. E não tem esperança a respeito do futuro. Gente que vive angustiada. Gente que a sua alma está desesperada. Presta atenção. Eu quero declarar a paz do Senhor sobre a sua vida nesse momento. A paz do Senhor sobre esse lar, sobre a sua família, em nome de Jesus Cristo. Calma, calma. O que você está precisando é de fé. O que você está precisando é experimentar a viver pela fé. Gente que tem medo de Deus, gente que morre de medo do diabo, gente que morre de medo de macumba, de olho gordo, gente que vive desesperado se passa um gato preto na rua. Calma. Gente que está achando que o coronavírus já é a grande tribulação. Calma. Coronavírus vai passar e outras coisas virão. Você precisa ter calma, mas você precisa ter fé. O que está faltando na sua vida não é dinheiro. O que está faltando na sua vida não é oportunidade. O que está faltando na sua vida não é carinho de outro ser humano. Não. O que está faltando na sua vida não são outras experiências amorosas. O que está faltando na sua vida não são diplomas acadêmicos. O que está faltando na sua vida é fé. Porque uma pessoa sem fé é uma pessoa sem destino. Uma pessoa sem fé é uma pessoa vazia. Uma pessoa sem fé é uma pessoa entregue à própria morte. E não há uma outra forma, não existe uma outra maneira de nós enfrentarmos as situações da nossa vida, de nós vivermos e vencermos as situações que nos acontecem, se não for por meio da fé. A palavra do Senhor nos diz que sem fé é impossível agradar a Deus, porque todo aquele que dele se aproxima primeiro precisa crer que ele existe. Se eu não crer nessa realidade,
na realidade da existência de Deus, que Ele é tão real que com Ele eu posso me relacionar. Se eu não viver nessa dimensão, eu não tenho fé. Esse é um sinal de que eu não tenho fé. Primeiro, precisa crer que Ele existe, e segundo, que Ele recompensa a todo aquele que o busca. Tenha certeza de uma coisa: só em você ter reservado esses minutos para estar conectado conosco aqui, para buscarmos juntos a presença do Senhor, para juntos adorarmos o Seu nome, para juntos meditarmos na Sua palavra, eu quero declarar aquilo que nos diz a palavra do Senhor, e eu quero que você receba essa palavra sobre a sua vida. Já existe uma recompensa preparada por Deus e disponível para você. Existe uma recompensa que foi preparada por Deus para a sua vida, porque é isso que a palavra do Senhor nos diz, que aquele que tem fé, que todo aquele que dele se aproxima, precisa crer que Ele existe e que Ele recompensa a todo aquele que o busca. Receba pela fé agora essa recompensa, esse prêmio. Eu não sei do que você precisa, eu não sei qual é a sua necessidade, mas eu sei de uma coisa: eu tenho caminhado nessa certeza de que existe uma recompensa para todo aquele que dele se aproxima, para todo aquele que busca a sua face, para todo aquele que invoca o seu nome. Às vezes o diabo quer nos convencer do contrário, mas esse é o papel dele. Mas o nosso papel é de continuarmos a acreditar nisso. O nosso papel é de resistirmos ao diabo e dizermos: diabo, fala com a minha mão aqui, ó, que eu não vou te ouvir. Diabo, volta para casa. Hoje aqui você não tem mais espaço. O diabo vai nos fazer acreditar que as atitudes que nós temos em relação a Deus, para nos aproximarmos de Deus, são atitudes inúteis. É perda de tempo. Do que adianta você orar? Do que adianta você meditar? Do que adianta você jejuar? Do que adianta você se consagrar? Do que adianta você separar a sua vida, se você se encontra nessa situação? Mas saiba de uma coisa, e disso o diabo não sabe: essa situação na qual você se encontra é transitória, é passageira, vai mudar, algo novo vai acontecer. Enquanto você está sendo provado, você está sendo forjado. Enquanto você está sendo forjado, você está sendo fortalecido. Enquanto você está sendo fortalecido, você está crescendo no Senhor. E isso dinheiro não compra, faculdade não dá, governo não proporciona, porque só encontra isso quem tem um encontro com Deus. E é impossível nós nos encontrarmos com Deus se não for por meio da fé. É impossível também nós vivermos e vencermos as circunstâncias, as angústias, o medo que nós enfrentamos, se não for por meio da fé. Então, você precisa superar, seja o que for. Preste atenção nisso aqui. Eu quero falar com você sobre dois pontos muito simples. Muito simples. Simples e rápido. Mas que se você colocar em prática, eu garanto que uma mudança real vai acontecer na sua vida em nome do Senhor Jesus. A primeira é: seja o que for, em qual área for, por qual razão que seja, supere esta situação por meio de atitudes de fé. Eu já declarei aqui Hebreus 11, verso número 1:
Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Ainda não chegou, os meus olhos carnais ainda não veem, mas pela fé eu já vejo, pela fé eu já tenho, pela fé eu já busco, e eu exerço fé é quando eu oro, é quando eu medito na palavra, é quando eu invoco o nome do Senhor. Então eu preciso ter uma atitude não carnal, mas eu preciso ter uma atitude espiritual. Eu preciso ter uma atitude que me aproxima de Deus, e uma atitude carnal não me aproxima de Deus. Uma atitude carnal me distancia, me esfria, fortalece a incredulidade, traz insensibilidade para o nosso espírito cada dia mais. Quando a gente está passando por luta, ou quando a gente está na vitória, vivendo a conquista da vitória, eu preciso permanecer na mesma atitude, na atitude de fé, daquele que conhece a Deus, daquele que conhece a voz de Deus, daquele que vê o mover de Deus na minha vida. Eu permaneço crendo, ainda que eu esteja na prova, ainda que eu esteja na vitória, de que Deus é aquele que ouve a minha voz. Quando eu oro, a minha voz não fica perdida no ar. Quando eu oro, os céus me ouvem. Quando eu oro, os anjos descem com resposta para a minha vida. É por isso que você não pode parar de orar. Você não pode parar de ouvir Deus, de abrir a palavra e dizer: Deus, o que o Senhor quer falar comigo? Qual é a direção que o Senhor tem hoje para a minha vida? Qual é o alimento que o Senhor tem hoje para fortalecer o meu ser interior? Você precisa continuar orando. Você precisa continuar ouvindo Deus. Você precisa continuar se aproximando dEle. Porque a palavra do Senhor nos diz que todo aquele que dEle se aproxima, Ele também se aproxima dessa pessoa. Achegai-vos a mim, e eu me achegarei a vós. A segunda lição é que eu e você, além de superarmos seja qual for a situação, por meio de atitudes de fé, por meio de atitudes que aparentemente não têm sentido, porque às vezes os Elis da vida vão aparecer para nos dizer: o que você está fazendo não tem sentido. Quem vê não compreende quem ora. Quem vê não compreende o que está acontecendo no coração daquele que ora. Mas não é o homem quem tem que compreender você. Quem tem que te compreender está ouvindo a sua oração. Ele não rejeita a oração. Ele ouve as suas orações. Ele acolhe as suas orações. E Ele tem resposta para a sua vida. Além de nós superarmos as situações com atitudes de fé, nós devemos combater as lutas, as batalhas, as guerras da nossa vida com palavras de fé. Primeiro, atitudes de fé. Repita comigo isso aí, onde você estiver. Diga: eu preciso ter atitudes de fé. E diga comigo, diga: eu preciso declarar palavras de fé. Preste atenção no que diz Provérbios capítulo 18, verso de número 21. A língua tem poder sobre a vida e sobre a morte, e os que gostam de usá-la, olha isso aqui, e os que gostam de usá-la comerão do seu fruto. Aquilo que nós dizemos gera o ambiente em que vivemos. Eu vou repetir isso aqui para que você possa prestar atenção naquilo que sai da sua boca,
porque aquilo que sai da sua boca está gerando o ambiente no qual você se encontra. Talvez você está se encontrando num ambiente de guerra, num ambiente de miséria, num ambiente de confusão, num ambiente de mentira, num ambiente de derrota, num ambiente de escassez, num ambiente de conflitos, porque é isso que tem saído da sua boca. Você tem gerado esse ambiente através das suas palavras. Preste atenção, aquilo que dizemos gera o ambiente no qual vivemos. Aquilo que dizemos gera o ambiente no qual vivemos. Aquilo que dizemos confirma as situações que estamos vivendo. Se você não concorda com a situação na qual hoje você se encontra, você não pode continuar declarando palavras que confirmam, que concordam com o que está acontecendo na sua vida. Alguma coisa, alguém precisa ter uma voz contrária. Se não for a sua voz, a voz contrária, mas se a sua voz for a voz que concorda com o que hoje você está vivendo, a sua vida não vai mudar. É o que vai continuar a acontecer. É o que continuamente será fortalecido na sua vida, até que essa situação vire uma fortaleza na sua existência e não permita mais você viver fora dessa realidade. Ah, eu estou sentindo dor. Então você começa a dizer: ai, mas essa dor, ai, essa dor. Não, eu nasci com isso, agora vou ter que conviver com isso o resto da vida. Talvez é um diagnóstico, uma enfermidade que apareceu. Não, porque meu avô teve, minha avó teve, meu pai teve, eu também. Talvez seja isso. Você está concordando com o que está acontecendo com você. Se a sua voz não for uma voz contrária, não alinhada às suas ideias, não alinhadas ao seu querer, mas a sua voz precisa estar alinhada com aquilo que você conhece que é vontade de Deus para a sua vida. Se a sua voz não estiver alinhada com a vontade de Deus para a sua vida, é o que você continuará a viver. Você continuará a viver nesse ambiente até que você mude o seu discurso. Não basta uma atitude de fé, mas eu preciso declarar também palavras de fé. Chega de declarar miséria para a sua vida. Chega de concordar com essa dor que você está sentindo. Chega de ser intimidado por esses conflitos, por essas contendas que andam recorrentes na sua vida. Chega! Você precisa hoje abrir a sua boca com um discurso não mais alinhado com aquilo que o inferno tem para a sua vida, mas o seu discurso precisa estar alinhado com as promessas que Deus tem para você. Eu quero que você experimente comigo agora essa realidade, e eu quero que você faça isso de verdade. Eu quero que você faça isso com toda a sua fé e com toda a convicção da sua alma. Jeremias capítulo 29, verso número 11, você vai repetir o mais forte que você puder. Ai, pastor, mas eu moro num condomínio, os vizinhos vão achar que eu estou louco. Não tem problema, não, não tem problema, pastor. Pastor, o senhor não sabe a situação difícil que eu estou vivendo. Difícil é você continuar concordando com isso. Isso sim é difícil. Abra sua boca com a autoridade e o poder do nome de Jesus e diga: porque sou eu que conheço os planos que tenho para você, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar a vocês esperança e um futuro. Acompanhe comigo, declare comigo Filipenses capítulo 4, verso de número 6. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, repita, diga: em tudo, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus.
Salmos 23, verso de número 6, declare comigo: eu sei que a bondade e a fidelidade me acompanharão todos os dias da minha vida, e voltarei à casa do Senhor enquanto eu viver. Declare comigo Josué capítulo 1, verso de número 9: não fui eu que ordenei a você? Seja forte e corajoso, não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Efésios capítulo 3, verso de número 20 diz: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Muda o seu vocabulário, muda o seu discurso, discorde do diabo e diga: diabo, tudo que você está falando é mentira e eu não aceito, eu concordo com as promessas de Deus sobre mim, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu quero orar por você. Você está aí, me ouviu essa palavra, e essa palavra foi para a sua vida, porque por tanto tempo você já foi enganado, por tanto tempo você já esteve perdido, por tanto tempo você não teve outra opção a não ser concordar com as mentiras do diabo, com as mentiras que o diabo contava para você. Mas hoje essa palavra foi para a sua vida. Eu não sei de qual religião você é, mas eu não vim aqui para tratar sobre religião. Religião você procura em outro canal do YouTube. Eu vim aqui falar sobre uma realidade, uma realidade que você pode experimentar, uma realidade que você pode começar a viver a partir de hoje. Hoje você pode fazer uma escolha e tomar a decisão de viver um novo começo, de não viver mais segundo aquilo que você sente, segundo aquilo que você pensa, segundo aquilo que os seus antepassados viveram. Não, o problema foi deles. Daqui em diante, Deus tem um novo começo para a sua vida. Ele tem uma nova história para você. Ele tem um novo caminho para você trilhar. E é esse o convite que eu quero fazer para você nesse momento. Se essa palavra foi para você, se hoje você ouviu Deus falar ao seu coração, eu quero que você coloque a sua mão no seu coração, junto comigo, e faça essa oração com toda a fé que há no seu ser, e diga: Senhor Jesus, hoje eu decido viver um novo começo. Hoje eu te peço, perdoa os meus pecados, me lava com o teu sangue, escreva o meu nome no teu livro, porque hoje eu decido ser quem o Senhor quer que eu seja. Hoje eu escolho viver tudo o que o Senhor já tem preparado para mim. No teu nome eu oro, amém, amém e amém. Se você fez essa oração pela primeira vez, eu quero desafiar você a colocar no chat, coloca aí no chat da nossa transmissão: eu quero viver um novo começo. Vamos, coloca aí: eu quero viver um novo começo, eu quero viver um novo começo. Coloca aí. Ordena, ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra quem nele confia. Caminha contigo de noite ou de dia. Ergue as suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Com muito louvor. Te adoramos, Jesus. Com muito louvor.
quero abençoar a sua vida, quero abençoar o seu lar, quero abençoar a sua família, quero clamar a Deus junto com você por suas causas. Porque como nós falamos aqui, como nós acabamos de cantar, é Ele quem vai na nossa frente, é Ele quem abre os nossos caminhos, é Ele quem abre as portas adiante de nós, é Ele quem tira os espinhos, é Ele quem nos dá a vitória. Então, se você tem alguma causa para colocar na presença do Senhor nesse momento, essa é a hora de você falar com Ele. Pai, em nome de Jesus Cristo, eu quero abençoar o teu filho, a tua filha que nesse momento está aqui unido e conectado comigo em fé. Eu quero pedir, Senhor, fortalece o teu filho, fortalece a tua filha, sustenta, Senhor, com as tuas mãos, ó Deus querido, para que eles possam continuar a avançar, para que eles possam continuar, Senhor, a viver, ó Pai eterno, os teus planos, o teu propósito sobre a sua vida. Senhor, se essa família está passando por uma crise, se essa família está passando por um deserto, eu te peço, Senhor, seja com ele, seja com ela, dá sabedoria, dá graça, dá força, dá direção e traz a tua paz. Que você receba agora a graça, que você receba agora a bênção do Senhor sobre a sua vida, sobre o seu lar, sobre os seus dias, porque a bênção do Senhor enriquece e não acrescenta dores. Que Deus te abençoe e que a paz do Senhor seja sobre a sua vida, em nome de Jesus. Com muito